Boa tarde. Vamos dar início ao webinar de hoje, subordinado ao tema Educação Financeira destinada a alunos dos vários níveis de ensino e de educação. Esta iniciativa da Direção-Geral da Educação insere-se num programa mais vasto da responsabilidade do Conselho Nacional dos Supervisores Financeiros, que é constituído pelo Banco de Portugal, pela CMVM e pelo Instituto de Seguros de Portugal, que, em colaboração com e em parceria com um conjunto alargado de entidades, vai, portanto, comemorar o Dia Mundial da Poupança. As comemorações, ou o programa dessas comemorações, tem por designação o Dia da Formação Financeira. Portanto, aproveitando o dia 31 de outubro, os supervisores financeiros lançam um programa que tem como finalidade sensibilizar a população para a importância da formação financeira, reunindo um conjunto de iniciativas que, de alguma forma, concorrem para um programa ainda mais vasto, que é o Programa Nacional de Formação Financeira. É um programa que se iniciou em 2011 e que está no terreno, e que tem vindo a adquirir visibilidade e espaço através do desenvolvimento de um conjunto de iniciativas, e esta é o exemplo de uma delas. Sendo o dia 31 de outubro, comemora-se essa efeméride, que é o Dia Mundial da Poupança, que surge justamente em 1924. Para abordar a educação financeira junto das crianças e jovens em idade escolar, temos connosco duas oradoras, professoras, doutoras da Faculdade de Economia do Porto, a quem agradecemos a disponibilidade e a presença, em nome da Direção-Geral da Educação, e que passo a apresentar. A professora doutora Patrícia Teixeira Lopes é doutora em Ciências Empresariais pela Faculdade de Economia do Porto, é pró-reitora da Universidade do Porto e professora auxiliar da Faculdade de Economia do Porto, é consultora de diversas instituições e empresas, economista, foi diretora do Departamento de Formação da Euronest Lisboa, é autora de diversas publicações em revistas nacionais e internacionais e é coordenadora do mestrado MBA Executivo e docente convidada do Porto Business School. A professora doutora Cláudia Ribeiro é doutora em Finanças, numa universidade do Reino Unido, é também professora auxiliar da Faculdade de Economia do Porto, onde é responsável por diversas disciplinas da área das finanças, consultora e formadora em mercados financeiros, investigadora do Centro de Economia e Finanças da Universidade do Porto. É autora de diversas publicações em revistas internacionais e os seus interesses de investigação centram-se em mercados de derivados, avaliação e cobertura de risco, em mercados de derivados, mercados de dívida, produtos estruturados, literacia financeira, entre outros. Vamos dar início à entrevista propriamente dita, sendo que, numa primeira fase, as nossas convidadas vão falar da educação financeira, fundamentalmente nos seguintes aspectos. Por um lado, a sua relevância no contexto da atual crise financeira e económica que caracteriza a sociedade atual, quer nacional, quer internacional, salientando, como é óbvio, a importância da educação financeira para além da crise, isto é, a educação financeira deve ser algo presente na sociedade e, concretamente, nas nossas escolas, independentemente de vivermos num período de crise ou de dinamismo da atividade económica. Por outro lado, falar também da importância da educação financeira para a compreensão do sistema financeiro, pela sua complexidade e constante mutação. E também, sendo que a ordem não é necessariamente importante, falar da importância da educação financeira para, junto, dos nossos alunos nos diferentes níveis de educação e ensino. Na segunda fase, colocarei algumas questões que, entretanto, foram colocadas por escolas e por alunos do ensino não superior. Por favor. Muito boa tarde. Eu queria começar por agradecer este convite que nos foi endereçado pela Direção-Geral da Educação para estarmos aqui hoje presentes neste webinar e para falar com todos um pouco sobre as questões da educação e da literacia financeira. Este, efetivamente, é um tema
que tem vindo a assumir relevância crescente nos últimos anos, está na agenda atualmente de todos os decisores políticos e dos organismos de alto nível a nível internacional, posso citar o caso da OCDE e da União Europeia. A crise económico-financeira que se instaurou nas economias mundiais veio também tornar ainda mais premente este assunto da literacia financeira, uma vez que há estudos que comprovam que níveis mais elevados de literacia financeira permitem assegurar uma maior estabilidade do sistema económico-financeiro e também por essa via uma maior estabilidade social das nações. Penso que cumprirá agora aqui definir o que se entende por literacia financeira. Ora, existem diversos conceitos de literacia financeira, muito próximos uns dos outros. Eu vou privilegiar aqui o conceito que nos é apresentado pela OCDE, segundo a qual a literacia financeira é o conhecimento e a compreensão de conceitos financeiros, bem como a capacidade, a motivação e a confiança para utilizar esses conceitos financeiros nas decisões no dia-a-dia, nos mais diversos contextos financeiros e, portanto, por essa via, aumentar o bem-estar financeiro dos indivíduos e da sociedade em geral, permitindo também, por essa via, garantir uma maior inclusão de todos na vida económica e nas decisões económicas. Os programas de educação financeira visam, portanto, elevar os níveis de literacia financeira das populações e, portanto, melhorar também o bem-estar das populações. Porquê educação financeira para crianças e jovens e porquê educação financeira nas escolas? Como eu referi, a literacia financeira não é apenas uma questão de conhecimento, de domínio de conceitos. É também uma questão de capacidade, de atitude, de valores e de comportamentos. Ora, sabemos que se pretendemos moldar atitudes, moldar comportamentos, temos que iniciar a atuação desde os níveis mais jovens, desde as crianças. É nessa fase da nossa vida que somos efetivamente mais permeáveis à aquisição de capacidades que depois se vão repercutir, de facto, em comportamentos ao longo de toda a nossa vida. Em relação à educação financeira nas escolas, é também sabido e está estudado que a escola é o contexto mais adequado para a transmissão deste tipo de conhecimentos. Também porque normalmente ou nem sempre nas famílias encontramos os conhecimentos prévios necessários para garantir a educação financeira das crianças e dos jovens e, portanto, seria, mantendo a educação financeira apenas no seio da família, seria eventualmente permitir perpetuar baixos níveis de literacia financeira. E, por isso, os programas de educação financeira é fundamental a sua inserção nas escolas e desde os níveis mais baixos da educação escolar. Por último, gostaria também de salientar o papel que a universidade deverá ter nestes programas de educação financeira. Temos para nós que a universidade, enquanto um ator social, tem por missão, quase por obrigação, contribuir de forma ativa para a divulgação de um assunto e para a sensibilização da população em geral de um assunto tão importante como este, que é o da literacia financeira. Por outro lado, podemos dar o nosso apoio, devemos dar o nosso apoio na concepção dos conteúdos programáticos, na definição de objetivos, na definição de resultados de aprendizagens, na definição de metas, apoiar a formação dos professores tendo em vista estes referenciais, apoiar também na própria produção dos materiais e na avaliação dos resultados e dos impactos que estes programas de educação financeira irão certamente ter na sociedade. Pensamos que Portugal está neste momento no início de todo este processo. Há evidências, efetivamente, de que temos envolvimento dos principais atores dos sistemas financeiros, que
que já aprovaram há cerca de um ano atrás o Plano Nacional de Formação Financeira. Temos também o comprometimento político necessário para colocar estes temas também na educação nas escolas e, portanto, acreditamos que, de facto, está aberto o caminho para agora podermos trabalhar em conjunto todos e chegar a bom porto neste que é um projeto, a nosso ver, de longo prazo. Isto é um investimento, como nós dizemos na economia, é um investimento que vamos ter que fazer hoje para depois recolher o retorno mais tarde no futuro dos nossos jovens. Doutora Cláudia. Muito boa tarde. Não sei se a doutora Cláudia não, quer não acrescentar tenho, algo não, mais. Não. Bom, no fim... Tínhamos pensado deixar agora este espaço para final para podermos potenciar as respostas que nos chegaram das escolas. Então vamos dar espaço e voz às nossas escolas, colocando aqui as questões que chegaram até nós. Temos a questão de uma escola básica e secundária, a Escola Oliveira Júnior, em que os alunos demonstram preocupação em relação à crise atual e em relação à capacidade ou não capacidade para poupar e a questão é a seguinte: no tempo dos nossos avós poupava-se para futuras despesas imprevistas. Hoje, o reduzido orçamento não deixa muito espaço de manobra para a poupança, visto que mal chega para cobrir as necessidades. Como é que uma pessoa pode poupar, perguntam os alunos, se já cortou em tudo o que é considerado bem de luxo? Uma questão bastante pertinente nos dias que correm. Antes de responder diretamente à questão que nos é colocada, eu só gostaria de reforçar o facto de nós estarmos aqui esta iniciativa que se associa às comemorações do Dia Mundial da Poupança. Nesta iniciativa aqui em Portugal, nós pretendemos promover e sensibilizar toda a população para a necessidade da formação financeira de toda a população e, portanto, não necessariamente focarmos-nos na questão da poupança, mas a questão da literacia financeira é muito mais abrangente que especificamente a questão da poupança. E, portanto, não queria que a questão da poupança nos toldasse, digamos assim, as nossas reflexões. De qualquer das formas, esta pergunta é obviamente pertinente nos dias que correm. E é curiosa a forma como ela de facto é colocada. Desperta-me dois tipos de comentários. Em primeiro lugar, de facto nós estamos com níveis de rendimentos estão cada vez mais reduzidos e nesse contexto é óbvio que a nossa capacidade de poupar está limitada e é cada vez menor. De qualquer das formas, e o meu primeiro comentário seria no sentido de os nossos comportamentos de poupança podem se desenvolver em qualquer contexto, em contextos mais restritivos e mais difíceis como atuais e que naturalmente são mais difíceis de desenvolver, mas em qualquer momento da vida das pessoas. E portanto, nesta fase, se calhar temos menos margem de manobra para desenvolver comportamentos de poupança e houve poupança no final do mês, a poupança sobre o rendimento oferido poderá eventualmente ser menor, mas neste período nós vamos ter que ser imaginativos e poupar em todas as iniciativas, todas as dimensões da nossa vida, eventualmente selecionar o tipo de produtos para consumir, mudar alguns hábitos relativamente a lazer, etc. E, portanto, eu gostaria de, em primeiro lugar, referir que os comportamentos de poupança podem ser promovidos em qualquer contexto, sendo que a poupança acumulada eventualmente será menor num período restritivo como o atual. O segundo comentário que mereceria esta questão tinha a ver com aquilo que consideramos ser bens de luxo. De facto, nos tempos dos nossos avós, há bens que nós consideramos como adquiridos e que são necessidades que hoje catalogamos como básicas, que nos tempos dos nossos avós não existiam. Estou-me a lembrar dos telemóveis, da ida ao cinema, que noutros tempos poderá ser semanal, mas nos nossos avós não havia. E, portanto, definitivamente, quando comparamos os nossos padrões de consumo com os dos nossos avós, eles estão muito diferentes. E a esse nível, de facto, nós podemos
comparando em termos médios esses padrões de consumo, nós temos que constatar, e com muita felicidade, que de facto esses padrões de consumo se alteraram para muito melhor, e podemos, a qualidade de vida da população em geral, se calhar é muito, bastante superior à que era na altura dos nossos avós. Obviamente que aquilo que é bem de luxo é muito subjetivo, aquilo que é bem de luxo para mim poderá não ser para a minha colega Patrícia, para a doutora Rosália, e portanto caberá... Porque não é? Exatamente. E é muito subjetivo. E portanto caberá cada um de nós ver no contexto do seu dia-a-dia, daquilo que são os seus padrões de consumo, ver onde é que melhor podemos ajustar as nossas decisões do dia-a-dia para conseguirmos manter a sustentabilidade dos nossos orçamentos ao longo do tempo. Bom, depois temos uma turma de alunos do primeiro ciclo, da Escola Básica São Pedro de Alva, são alunos de 8 anos de idade e que colocam várias questões, entre elas, o que é o dinheiro? O que é o dinheiro? Porquê que não se pode fotocopiar notas? Qual é a diferença entre cópias e original? E como podemos poupar e ajudar os nossos pais a poupar? Eu presumo que aqui o que é dinheiro, provavelmente isto remete-nos para a questão da troca direta e do aparecimento da moeda enquanto meio de pagamento. E depois esta questão do fotocopiar, se fosse possível fotocopiar notas, tínhamos o problema resolvido, nem precisaríamos da troika, porque o dinheiro seria quase ilimitado, não é? E não sei se isto também nos remete para a questão da emissão de moeda por parte do Banco Central. Do Banco Central, claro. Não sei. Deixo a vossa. Muito bem. É, efetivamente, este conjunto de questões remete-nos aqui para vários tipos de questões, umas um pouco mais técnicas, outras até mais comportamentais, a última. Eu vou começar então pelas mais técnicas, o que é o dinheiro e, como disse bem, a moeda. Pronto, isto numa linguagem muito simples, a moeda efetivamente é um bem que temos para troca por todos os outros bens e serviços que precisamos de adquirir na nossa vida. E, portanto, é efetivamente um bem essencial. Um bem essencial para todos nós, famílias, consumidores, mas também para as empresas, para os países, para o Estado. Toda aquisição, investimento que é feito com necessário dinheiro. E daí a importância que lhe é atribuída, e daí o problema que existe e que surge em situações de crise. E, efetivamente, a crise são situações em que há dificuldades, naturalmente com devido à falta de dinheiro. Essencialmente será a crise financeira, será algo do típico, pode acontecer numa família, que pode acontecer numa empresa e num país. Muito bem, porquê é que não se pode fotocopiar notas? Efetivamente, o dinheiro é emitido por entidades que são centralmente habilitadas e com a devida regulamentação para tal, e, portanto, emitem dinheiro, é oficial, e não se pode fotocopiar, efetivamente, porque esse dinheiro é falso e não é tido como moeda de troca. E aí teríamos, se pudéssemos fotocopiar, por um lado teríamos a situação resolvida da crise, mas teríamos outros problemas mais, um pouco mais complexos, mas que nos remeteria para questões de inflação, enfim, de situações que não seriam, exatamente, excesso de moeda em circulação e, portanto, que não seriam de todo também saudáveis para as economias. E, por isso, isto chama-se, isto um pouco eu estou aqui a referir, a política monetária, e isso, de facto, exige aqui um equilíbrio entre diversas forças, aquilo que nós chamamos a procura e a oferta da moeda, e, de facto, tem que haver aqui um equilíbrio e tem que haver regulamentação, ponderando muitas diversas variáveis. A questão, de facto, de como podemos ajudar a poupar e pouparmos, todos podemos poupar, podemos ajudar os nossos pais, tudo isto tem a ver, efetivamente, com atitude perante o consumo, perante o próprio dinheiro. E, portanto, numa situação de crise, como é a que atualmente estamos a passar, eventualmente já se poderão ter esgotado todas as formas que nós consigamos imaginar para aumentar a poupança, mas, de facto, temos que ser criativos. E é por isso que o planeamento financeiro é fundamental. Um adequado planeamento financeiro atempado permitirá, efetivamente, ganhar também alguma alma
almofada financeira para que, em períodos como os atuais, a situação não se agrave tanto. E, portanto, isto é preciso pensar desde muito cedo como planear e como ajudar toda a família e colocar este tipo de atitude também em todas as famílias. Eu, se calhar, acrescentava mais uma questão relativamente a como ajudar os nossos pais a poupar. A questão do orçamento, a noção de o que é um orçamento. Como é que nós devemos planear este orçamento, esse exercício de planeamento da série de despesas que nós temos que efetuar diariamente ou periodicamente, e outras que são, não, são despesas que são com outro tipo de periodicidade, as mensais, atribuir anuais. Atribuir prioridades, o que é depois, fundamental. E depois era justamente isso que eu ia dizer, que depois de fazermos esse esforço de análise sobre tudo, o que é que são as nossas receitas, o nosso rendimento com que nós podemos periodicamente contar e quais são as despesas, os vários níveis de despesas que temos que realizar com que periodicidade, depois de feito esse esforço de análise é fundamental prioritizar essas despesas esse esforço de análise, de estruturação dessas despesas vai-nos ser muito útil e depois no final de toda a análise concluída permite-nos saber exatamente qual é a parte daquelas despesas, quais são aquelas despesas que eventualmente nos é mais fácil abdicar, prescindir, e terá de ser nesse exercício. Agora, se nós não fizermos esse esforço de análise e de planeamento, vai ser mais complicado. Entretanto, temos uma escola profissional com alunos do ensino secundário, que é a Escola Profissional de Sernancelho, da região de Viseu, e curiosamente coloca aqui a questão um pouco ao inverso. Aliaram como é que os alunos de 8 anos questionavam-se como é que eles podem ajudar os pais a poupar, e aqui a questão aparece colocada da seguinte forma: qual é o papel dos pais e da publicidade no incentivo à poupança? É uma das questões colocadas pela escola. Muito bem, em relação a obviamente que a sensibilização para este tipo de comportamentos é fundamental que ele exista e de forma mais alargada possível. Há pouco falávamos na intervenção da minha colega, da Patrícia, da relevância da escola na transmissão deste tipo de conhecimentos e na sensibilização para este tipo de comportamentos. É verdade que os pais naturalmente não se poderão demitir desta função de todo. A questão que se poderá colocar era a questão que se levantava há pouco, que é, existindo evidência no sentido que os níveis de literacia financeira são relativamente baixos por toda a população, eventualmente perceber-se se eventualmente a família já tem os conceitos, já tem esse tipo de comportamentos que são necessários para transmitir às crianças, não é? E portanto essa pode ser uma primeira questão. Agora, obviamente que na família, eu diria que a família é o primeiro local, é o primeiro responsável, é o primeiro agente da educação antes da escola, essa é a minha maneira de ver. E portanto, agora, pode haver necessidade da própria escola, da própria universidade, de dar apoio às famílias para dar alguma formação de base nesta área, que depois também ajude os pais a desempenhar este papel junto dos seus filhos. E, portanto, eu julgo que a própria escola terá esse papel bastante importante de chamar à escola os pais das suas crianças e desenvolver ações de formação dirigidas aos pais e ajudar os pais a passar essa mensagem aos seus filhos, quando eventualmente essa de certeza absoluta que vai ser bastante útil. Em relação aos média, é óbvio, acho que nem é sequer. Há pouco a dizer, de facto, os médias estando presentes nas nossas vidas com a intensidade com que estão, têm que estar obrigatoriamente sensibilizados para esta questão, não é? E só aqui sobre esta questão da publicidade no incentivo à poupança.
Eu penso que aqui também há uma questão, efetivamente, as empresas fazem publicidade no intuito de aumentar o consumo e, portanto, de aumentarem também as suas receitas e isso, eventualmente, induzirá mais consumo e isso tem um efeito, como nós sabemos, as crianças são muito permeáveis a esse tipo de publicidade, de fatores externos. Agora, cumprirá efetivamente perceber que, por um lado, as empresas estão a cumprir o seu papel, portanto, fazer publicidade e, portanto, tentam vender mais, e por isso é que as famílias, a começar pelos pais e depois também nas crianças, devem estar, tanto, quanto mais possível, melhor preparadas para saberem, de facto, tomar as suas decisões de consumo ou não, de forma conhecedora, não influenciadas por terceiros e, portanto, poderem elas próprias ter conhecimento para discernir quando devem comprar, quando não devem, se o tal planeamento financeiro se existir, naturalmente que eu não vou comprar se não necessito. E, portanto, se eu tiver estas defesas à partida, certamente que poderei estar exposta a mais publicidade ou menos, mas poderei saber defender-me. E o mesmo se pode dizer, basicamente, em relação aos produtos financeiros e à publicidade que é feita. Portanto, é fundamental nós percebermos que a publicidade não vai acabar, eles vão continuar a fazê-la, nós é que temos de estar preparados para saber tomar as nossas decisões sem estar influenciados por esse tipo de incentivos, uhum. Pronto, ao consumo e menos incentivo à poupança. Eu se calhar aproveitava este modo para falar de um outro aspecto que também me parece bastante importante e, no fundo, é a base deste plano de formação financeira. O que é que se pretende? É, de facto, dar as bases em termos de conhecimentos necessárias para que as pessoas possam tomar de forma informada as suas decisões de natureza financeira. E, portanto, quanto maior for o conhecimento e a formação que tenham nessa área, mais habilitadas estarão para tomar as suas decisões e ajustá-las em conformidade com os seus objetivos, com as suas disponibilidades. E, portanto, eu acho que, no fundo, este programa é também um programa de maior responsabilização das pessoas, para que as pessoas tenham a oportunidade de ganharem maior domínio sobre tudo aquilo que influencia o seu bem-estar atual e, essencialmente, o bem-estar futuro. E, portanto, o que se pretende, eu diria que era um objetivo mais indireto, mas que é bastante importante, é que cada um de nós tenha a informação que é necessária para tomar as decisões que influenciam a sua vida da forma mais informada possível. Nós somos as pessoas que melhor sabem aquilo que é melhor para nós. E será essa então a ideia. Obviamente vamos ter estímulos de todo lado, publicidade, seja as instituições financeiras a quererem nos vender todos os produtos e mais alguns, seja os produtos de consumo final. Agora, isso não vai deixar de existir, esse é o mundo em que nós nos movemos. Onde nós nos podemos suportar é justamente na maior formação, maior conhecimento, que nos vai permitir depois melhor tomar decisões. Penso que a doutora Cláudia já respondeu em parte à questão seguinte, que se prende justamente com as instituições financeiras, em que os alunos colocam a seguinte questão: as instituições financeiras não serão também culpadas pela falta de incentivo à poupança em Portugal? Penso que já falamos um bocadinho, de qualquer forma, acho que este tema merece aqui algo adicional. É porque, efetivamente, é verdade, nós no passado recente passamos por um período em que, efetivamente, foi o período do chamado crédito fácil. As instituições financeiras, de facto, colocavam-nos o crédito pela porta dentro, mesmo na caixa do correio, isto mesmo dito assim, e, efetivamente, essa situação é tida hoje e é sabido que foi também um dos motivos que pode ter levado à crise que atualmente vivemos. Acesso ao crédito fácil. E, portanto, as instituições financeiras efetivamente têm que ser envolvidas também neste plano de formação, e estão a ser envolvidas precisamente porque têm um papel fundamental aqui. Têm um papel, é uma questão de ética, é uma questão de responsabilidade social que está aqui também em cima da mesa. Dito isto,
E voltamos à mesma questão, cada um é responsável por si e, portanto, é preciso perceber que as instituições financeiras fazem o papel delas e nós temos que fazer o nosso e, se isto for assim, em princípio, a situação será corrigida. Mas, efetivamente, é um facto, foi um facto e que está documentado, efetivamente, e hoje, de facto, há muitas famílias com diversos problemas gravíssimos financeiros. Sobreendividamento. De sobreendividamento, muito grave, efetivamente, porque foram, enfim, levadas, aliciadas por este tipo de atitudes por parte de instituições financeiras. Há uma outra questão que também já em parte foi respondida, que é a questão, qual a importância do planeamento financeiro para o dia-a-dia dos jovens? Eu não sei se aqui não devíamos introduzir a questão da mesada, da semanada, à semelhança da gestão e planeamento que é suposto os pais fazerem do seu orçamento também. Que é fundamental esse esforço, esse exercício passar a ser parte integrante do nosso dia-a-dia desde ter a idade. Porque esses comportamentos, essas decisões que temos de tomar sobre um rendimento que é escasso e que tem que ser gerido em função dos nossos objetivos, em função da disponibilidade do próprio orçamento, quanto mais cedo esse tipo de sensibilidades forem sendo inculcadas nas nossas vidas, melhor. Obviamente que o que se pretende aqui é basicamente moldar comportamentos para toda a vida e, portanto, se eles aparecerem mais cedo na nossa vida, eles vão ser mais facilmente interiorizados e tornará o processo, e agora ponho entre aspas, menos penoso mais tarde. Porque mais tarde, quando nós começamos a falar de questões de natureza financeira com as adolescentes de 18, 20 anos, há muito... A predisposição para este tipo de situações, de problemas, é menor, é muito, pode ser, não estou a dizer que é, eu estou a dizer que em determinadas circunstâncias pode ser muito menor. E, portanto, se desde cedo começarmos a falar de orçamentos, de começarmos a nós próprios fazermos os nossos orçamentos à dimensão e à escala do rendimento que vamos ter... E responsabilizar as crianças e os jovens, não é, pelo cumprimento do seu orçamento e da sua mesada, portanto, essa questão também da responsabilização, fazer com as crianças e talvez também com os jovens, porque não, esse acompanhamento mensal, os próprios pais acompanharem como é que está a ser utilizada a mesada, chegar ao fim, olha, não chegou, não foi suficiente, porque este mês está bem, mas para o próximo isto já não volta a acontecer. Portanto, estas atitudes de, no fundo, de também responsabilizar as crianças desde cedo pelo seu planeamento financeiro, é um pouco isto que estamos a falar desde o início, não é? Muito bem. Sei que já falaram na parte inicial do papel das universidades em todo este processo do Plano Nacional de Formação Financeira, mas na sequência do Plano Nacional de Formação Financeira e deste dia da formação financeira, os supervisores lançaram um concurso às nossas escolas, que é o concurso Todos Contam. E nós, que estávamos a analisar os projetos, deparámos, já tínhamos um pouco consciência disso, mas deparámos que, e penso que não sei se tem também a ver com a estrutura atual das escolas, dos agrupamentos de escola, o que é facto é que os diferentes ou os vários níveis de educação e ensino quase que partilham o mesmo espaço. Então deparámos com uma coisa muito interessante do nosso ponto de vista, que é alunos, por exemplo, do ensino secundário, proporem-se conjuntamente com os professores, prepararem sessões de formação, informação e formação sobre a educação financeira junto dos outros alunos mais novos, portanto, do ensino básico, e achamos isto muito interessante. Esta formação entre pares parece-me uma coisa extremamente, extremamente interessante e aliciante. Penso que para todos, e todos ganharão com isso, os mais velhos e os mais novos. E a nossa questão é, e a universidade, como é que está, como é que faz esta ligação ao ensino não superior, que tipo de projetos é que, concretamente, a Universidade de Economia, a Faculdade de Economia do Porto tem vindo a desenvolver, que seja algo muito semelhante a isto, ou o que é que está a pensar fazer no futuro próximo sobre? Muito bem, em relação a esta questão, é curioso, é bastante curioso, porque de facto a este nível a Faculdade de Economia do Porto tem estado a desenvolver, e de alguma forma também motivado pela solicitação que a própria Fundação Cupertino Miranda nos tem feito. A Fundação tem um projeto de literacia financeira junto a algumas escolas no Grande Porto,
e fez-nos o desafio de nós cooperarmos nesse projeto. E essa cooperação vai ser a vários níveis, que vai desde a definição de conteúdos, o apoio no desenvolvimento dos manuais que vão estar a servir de base à formação que vai ser ministrada nos vários níveis das escolas envolvidas, e simultaneamente e a par, e tentando de alguma forma, olhando para a nossa casa e ver como é que podemos potenciar este projeto, chegamos à conclusão que existem associações, clubes, no seio de clubes de estudantes universitários, nossos estudantes lá da faculdade, que estariam particularmente sensibilizados para o tema e interessados em ajudar a ministrar estes conteúdos junto do ensino secundário. Portanto, esse projeto vai começar, vai dar os primeiros passos já nos próximos meses, e, portanto, nós vamos ter já em algumas escolas do Grande Porto, já vamos ter alguns alunos, estudantes da Faculdade de Economia do Porto, a ajudar os professores das escolas envolvidas a lecionar esses conteúdos aos seus estudantes nos vários níveis envolvidos. Isso ao nível da especificamente da formação destes conteúdos em programas tão dirigidos quanto estes. Depois, em termos genéricos, talvez a minha colega, a professora Patrícia, também me possa ajudar, que é pró-reitora da Universidade. A Universidade do Porto tem um projeto que já dura há vários anos, eu não sei quantificar, mas há vários anos. Cinco anos. Pelo menos. Em que todas as faculdades da Universidade do Porto se unem e se abrem durante o mês de julho à comunidade envolvente, às escolas do Grande Porto. E nesse projeto, os estudantes podem, em períodos de uma semana, passar por um determinado número de faculdades da Universidade do Porto, e cada uma das faculdades desenvolve os seus projetos junto dos grupos com quem vai trabalhar. A Faculdade de Economia, naturalmente, que um dos assuntos que trabalha com esses estudantes que nos visitam em julho é justamente este tema da literacia financeira e os conceitos relacionados com a literacia financeira. E, portanto, claro está que as outras faculdades desenvolverão projetos, outros projetos nas áreas científicas que são da sua competência. Nós, ali na faculdade, já estamos a trabalhar estes conteúdos e a sensibilizar as crianças que nos visitam, umas crianças, outras adolescentes, para estas e outras temáticas relacionadas. Muito bem. E que são, julgo eu, uma forma de aproximação importante, claro, da universidade aos níveis, ao ensino não superior. Claro. Não superior. E que naturalmente temos todos a beneficiar com esse estreitamento de relações. E nós pensamos também que a questão da universidade pode ter um papel muito importante também ao nível da formação contínua de professores, sabendo nós que a educação financeira aparece ou se integra no currículo como uma área transversal ao currículo, sendo que ela é um domínio, pode ser entendido como um domínio da educação para a cidadania. Portanto, sendo transversal ao currículo, ela pode ser abordada ou agarrada por qualquer professor, independentemente da sua formação inicial. Portanto, podemos ter professores desde o pré-escolar claro até ao final do ensino secundário, das mais diversas formações, que não necessariamente têm economia ou gestão, a trabalhar estes conceitos junto dos seus alunos. E, portanto, a formação contínua parece-nos ser também um aspecto muito, muito importante a ter em conta neste Plano Nacional de Formação Financeira, e é um dos objetivos que integram também o protocolo que desenvolvemos com os supervisores, e que penso que tem que ser devidamente acautelado. Eu só, nesse aspecto, eu só gostava de salientar aquilo que eu já disse há pouco, que é não nos esqueçamos dos pais e da proximidade que a escola tem aos pais das crianças que têm matriculadas. E, portanto, é aproveitar essa proximidade para também desenvolver projetos dirigidos aos pais, porque por intermédio dos pais também vamos chegar aos filhos, não só e dos filhos aos pais, e vice-versa. E eventualmente ainda aos
colaboradores das escolas, aos colaboradores não docentes, aos profissionais não docentes, aos outros profissionais de todo o setor da educação, e precisamente aqueles que lidam com as crianças e com os jovens, e também pensar um pouco, alargar a formação também a esses funcionários não professores, mas que também nos parece ser um público muito, muito interessante também para atuar. Eu não sei se há mais algum aspecto que gostariam de ver tratado. Não, eu penso que da nossa parte resta-nos agradecer o convite e muito obrigada por mostrar convite. Toda a disponibilidade da Universidade do Porto a colaborar. Nós é que agradecemos e, portanto, damos por terminado este webinar e queremos que este não será seguramente o último momento de formação e informação sobre educação financeira. Será um de muitos outros que hão de acontecer depois deste, independentemente do formato em que ele se venha a realizar. Muito obrigada. Muito obrigada a nós. Bom trabalho a todos. Bom trabalho a todos. Trabalho estão a ouvir.